Além das dores fortes nas articulações, a artrite reumatoide, ela também causa inchaço, aumento da temperatura na região, né, afetada e também a fadiga. Portanto, conviver com essa doença pode levar a outros sentimentos. Isso mesmo, pode levar a outros sentimentos, principalmente como estresse e dificuldade de concentração. Esses possuem como sintoma comum a dor de cabeça. Logo, ela pode também ser uma complicação para as pessoas que estão aí com artrite reumatoide. Olá, sejam todos bem-vindos e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Eu sou a Renata e o vídeo de hoje é falando sobre artrite reumatoide e a dor de cabeça. Se você curte os vídeos assim, se você tem alguma doença autoimune, principalmente artrite reumatoide, assiste o vídeo até o final, se inscreva se não for inscrito e já peço logo o seu joinha, porque vai me ajudar muito aqui no canal a divulgar mais o canal e também comentar aí no final do vídeo, dar a sua opinião em relação a ele, tá bom? Bom, então bora mais saber a respeito. Mas como identificar a artrite reumatoide? No começo, os indícios dela podem ser muito confundidos com outras complicações, como uma dor no joelho por esforços contínuos, uma vez que a artrite também é causada pela inflamação nas nossas articulações aí dos ossos. Porém, com o aparecimento de outros sinais, é possível entender do que se trata realmente. Então, os sintomas mais comuns para as pessoas que têm artrite é a rigidez pela manhã, que vai melhorando durante o dia, o mal-estar, a diminuição do apetite, a perda de peso, o cansaço e a febre baixa. E também, óbvio, o inchaço nas juntas das mãos, nos punhos, joelhos e pés, podendo evoluir para deformações. O diagnóstico completo da artrite reumatoide considera, além dos sintomas, os resultados de exames laboratoriais, como VHS, proteína C-reativa e o fator reumatoide. E também, óbvio, o raio-x, ressonância magnética e ultrassonografia articular. Mas será que qualquer pessoa pode ter artrite? Bom, não há aí uma idade específica para poder desenvolver artrite. Ela pode atingir crianças, idosos, porém afeta muito mais nós, mulheres, do que os homens que têm na faixa etária dos 50 e 70 anos. No que diz respeito aos motivos para desenvolver a doença, ainda não existe nada comprovado, gente. Porém, alguns fatores que podem interferir, como a genética, infecções e exposições a fatores ambientais, então todos que também pode ser a causa aí das dores de cabeça em pessoas mais sensíveis também. A dor de cabeça não é uma reação direta da artrite, mas ela pode aparecer em certos casos, ainda mais em quem tem sensibilidade a ela. Uma vez que ao possuir uma doença contínua, no caso da artrite, é preciso conviver com o desconforto diariamente e para muitas pessoas causa estresse, cansaço, insônia e todas essas condições têm interferência direta no aparecimento de dores de cabeça. Além do que alguns sintomas da artrite, como febre, cansaço e o mal-estar, tende a ser aí um gatilho também para dor de cabeça, ainda mais quando aparece tudo junto. Bom, qual então é o melhor tratamento para artrite reumatoide? Primeiro é preciso entender e diferenciar aí de ortopedista e reumatologista, já que para ter aí um tratamento e resultados mais expressivos para artrite, é fundamental aí contar com o especialista. O ortopedista, gente, ele trata de problemas mecânicos relacionados aos ossos, às fraturas, luxações, lesões, enfim, outros possíveis complicações. Já o reumatologista, ele cuida de problemas inflamatórios das nossas articulações, dos tecidos que cercam os nossos ossos, músculos, tendões e os ligamentos. Então é nesses especialistas que a artrite reumatoide se encontra, e é com esse profissional que o tratamento para a doença trará as melhores respostas e resultados também. Somente ele vai saber o melhor tipo de tratamento. O mais comuns aí são os medicamentos, né, com corticoide, drogas imunossupressoras. Então, para melhorar aí a convivência com a artrite reumatoide, é recomendado também pelos médicos aí praticar exercício todos os dias para poder fortalecer nossos músculos e também aliviar as dores das nossas articulações, assim como essas dores de cabeça aí por estresse, tá bom? Tenha uma vida tranquila, sem dor de cabeça, mesmo com artrite reumatoide, porque assim que você identificar o sintoma, você vai procurar um reumatologista para seguir o seu tratamento. Então, com o tempo, nesse caso, é fundamental para que o quadro não evolua aí para uma deformidade em alguma articulação. A artrite, ela pode se tornar uma doença bastante
bastante impeditiva. Entretanto, assim que a abordagem médica começa, os resultados também vão aparecer e se torna menos doloroso lidar com ela, tá? Entender o que é as possibilidades de conviver com a artrite vai facilitar a sua aceitação, a sua condição e também aumentar as chances de ter uma vida tranquila, óbvio, sem dor de cabeça e também, de preferência, também sem dor nas articulações. É isso, gente. Espero muito que esse vídeo tenha te dado um alívio, que ajude você aí a procurar um reumatologista para um diagnóstico mais concluído. E também, se você estiver com dor de cabeça, saber realmente se a causa está relacionada ao que eu falei. Por isso, esse vídeo é informativo. Você precisa procurar o seu médico para que ele identifique realmente se a dor de cabeça está relacionada aí com a artrite e com toda a condição que ela causa. Tá bom? Não se esquece de comentar aqui embaixo, de deixar o seu joia. Se inscrever no canal e também não se esqueça de compartilhar nas suas redes sociais. Lembrando que a gente tem redes sociais também, tá? O Artrite Reumatoide tá no Facebook com página e grupo que você pode ir lá. Eu tenho um grupo do WhatsApp que você pode participar, Twitter, Instagram, tem tudo aqui, gente. É só clicar no link que vai estar aqui embaixo. Você clica lá no mostrar mais e você vai ver todas as redes sociais do Artrite, tá bom? A gente se vê no próximo vídeo. Tô te esperando. Um beijo no coração, que Deus abençoe todos vocês. Fiquem com ele. E até o próximo Artrite Reumatoide, muito além das juntas. Beijo, tchau, tchau. Além da.